Fala pessoal, antes de eu mostrar o vídeo pra vocês, deixa seu like e se inscreve aqui no CDD. Não se esquece também de compartilhar esse vídeo com seus amigos e de seguir a gente nas redes sociais, os links estarão na descrição. Assim como também o link do meu Pix. Vai lá e faz um Pix pra ajudar o CDD, tamo junto! Grão se defendendo como pode. Bruno Rodrigues tocou pro Lincoln, devolveu pro Bruno Rodrigues, bateu lá dentro! Gol do Cruzeiro! Hoje é o dia da glória de fazer história, de ver quem sorriu, sofreu, voltei nos braços do meu povo mais forte e cabuloso. Empata o jogo do Mineirão, num toque incrível do Lincoln. Bruno Rodrigues joga pra rede e mantém a invencibilidade do gigante da Pampulha. O Cruzeiro deixa tudo igual. Hoje é dia de glória, de fazer história, de ver quem sorriu, sofreu. Voltei nos braços do meu povo mais forte e cabuloso. Chorando a galera, fala Ludi. Deixa eu te perguntar uma coisa, você gostaria de viver de YouTube? Fazer seu próprio horário, trabalhar de onde você quiser e principalmente gerar muita receita? Pois é, hoje é sua chance.